O estado de Minas Gerais já começou a receber as doses de vacina contra a dengue. Conforme anunciado anteriormente pela Secretaria de Estado de Saúde, são quase 79 mil doses destinadas a crianças de 10 e 11 anos. No interior mineiro, 21 municípios, entre eles, oito são da região do Vale do Aço. Olha ela aí. A tão aguardada vacina contra a dengue será aplicada nas 10 salas de vacinação em Timóteo. O município recebeu quase 2 mil doses para atender o público-alvo, que inicialmente são crianças com 10 anos de idade. Esse primeiro momento é somente para as crianças de 10 anos e isso vai ser rigorosamente conferido aqui na sala de vacina. E é importante a gente respeitar esses critérios, até porque eles foram estudados para que tivesse tomado essa decisão. Né? Mas eu creio que em pouco tempo a gente vai conseguir aí, gradativamente evoluir com essa faixa etária de idade e toda a população que está dentro do critério para ser vacinada recebeu o imunizante. De acordo com dados divulgados pela Sociedade Brasileira de Imunizações, a quedenga demonstrou ser eficaz contra os tipos 1, 2 e 3 da dengue. A pesquisa de desenvolvimento da vacina incluiu 20.099 crianças e adolescentes saudáveis de 4 a 16 anos que moram em países endêmicos. A vacina contra a dengue tem o mesmo esquema de imunização das outras vacinas. Após três meses de aplicação da primeira dose, os pais devem trazer novamente os filhos para receberem a segunda dose do imunizante. Tem, para a vacina é, fazer o efeito imunizante no organismo, o usuário precisa vir fazer a primeira dose e, dali três meses, retornar para aplicar a segunda dose da vacina. Entre os efeitos colaterais da vacina estão dor e vermelhidão no local da injeção, dor muscular, fraqueza, infecções do nariz ou garganta, febre baixa, irritabilidade e sonolência. A partir do momento que o paciente chega até a sala de vacina, os pais têm que estar trazendo o cartão de vacina, o cartão SUS, porque essa vacina é lançada no sistema para que essa dose seja registrada e consequentemente seja venha a segunda dose para ser administrada também. Depois de Santa Maria de Itabira, que iniciou o esquema vacinal contra a dengue no último sábado, dia 24, Córrego Novo foi a segunda cidade a vacinar crianças contra a dengue. As 69 doses do imunizante começaram a ser aplicadas hoje.